Se liga nessa dica importante. Olha aí. Isso aí é uma válvula de retenção. O que é uma válvula de retenção? Ela é usada para, na hora que começar a chover, a água não retornar para dentro da sua casa. É isso mesmo, para não retornar para dentro da sua casa. Como é que é feito isso aí? Você vê por onde passa a sua tubulação. Antes de chegar na caixa da rua, você cava e faz a instalação simples e fácil dessa válvula de retenção e evita bastante prejuízo, viu? Muito.